amor. Quero lhe agradecer por suportar meus defeitos, tolerar meus humores e principalmente por me entender. Te amo muito.
Thank you.
Meu boa noite a todos. É uma alegria, uma satisfação nesta oportunidade tão maravilhosa. Estamos aqui para realizarmos o matrimônio de Wellington e Thaís. E aqui, com muita alegria, nós estamos aqui. E com certeza, esse dia de hoje, dia 5 de novembro do ano de 2022, com certeza ficará marcado nas vossas vidas, em alto relevo, na história das vossas vidas. É um dia muito especial para vocês, com certeza. E chegou o dia, Wellington, chegou o dia, Thaís, que vocês esperavam, de estar aqui para unir-se pelos laços do matrimônio. Nós queremos aproveitar que todos estão em pé, por gentileza. Nós vamos fazer uma oração a Deus, para que Deus venha nos dirigir e abençoar esta cerimônia de casamento. Pai Celestial, é no nome de Jesus que nós estamos aqui para realizarmos a cerimônia de casamento do Wellington e da Thaís. Pedimos a tua bênção. Assim como o Senhor Jesus estava naquele casamento lá em Caná da Galileia, aqueles noivos convidaram o Senhor Jesus para estar no casamento. E ali foi o primeiro milagre que o Senhor realizou, naquelas bodas de casamento. E cremos que o Wellington e a Thaís também te convidaram, Senhor, para esta cerimônia. E que o Senhor esteja aqui conosco para nos abençoar. É a nossa petição, em o nome de Jesus. Amém e amém. Nós queremos ler alguns versículos da Palavra de Deus, a Bíblia Sagrada, que encontra-se no livro de Gênesis, o primeiro livro da Bíblia, no capítulo de número 2, do versículo 18 até o versículo de número 24, aonde nos diz assim: o Senhor Deus disse: não é bom que o homem esteja sozinho. Eu farei uma adjutora adequada para ele. E da terra o Senhor Deus formou todo o animal do campo e toda a ave do ar. E os levou até Adão para ver como ele lhe chamaria. E como quer que Adão chamasse cada criatura vivente, este era o seu nome. E Adão deu nomes a todo gado, e a toda ave do céu, e a todo animal do campo. Mas para Adão não havia encontrado uma adjutora adequada. E o Senhor Deus fez um profundo sono cair sobre Adão, e ele dormiu. E ele tomou uma de suas costelas e fechou a carne em seu lugar. E da costela que o Senhor Deus havia tirado do homem, ele fez uma mulher e levou ao homem. E Adão disse: esta agora é o osso dos meus ossos e carne da minha carne. Ela será chamada mulher, porque ela foi tomada de dentro do homem. Por isso, o homem deixará seu pai e sua mãe, e se apegará à sua mulher, e eles serão ambos uma só carne. Palavras do Senhor. Nós podemos observar que o trabalho criativo de Deus, em certo sentido, parecia que não estava completo até ele formar a mulher. Deus, ele poderia perfeitamente, com seu poder, com a sua onipresença, sua onisciência e toda a sua sabedoria, ele poderia também ter formado a mulher do pó da terra da mesma maneira que ele formou o homem. Mas Deus, com a sua sabedoria, ele preferiu fazer da carne e dos ossos do homem, conforme o versículo de número 23 que nós mencionamos aqui.
fazê-la da carne e dos ossos do homem. Isso é interessante, isso é maravilhoso. Deus, ele formou o homem, como eu já disse, e a Bíblia nos relata, do pó da terra, e soprou o fôlego de vida, deu a vida ao homem, e chamou esse homem de Adão. Porém, Deus agora permite fazer com que Adão venha ser tomado de um sono profundo, fez com que Adão dormisse. Eu acredito que Deus fez Adão dormir, porque ele não precisava. Deus, com seu poder, ele podia fazer, tirar do lado da costela, mesmo sem Adão dormir. Seu poder ele poderia ter feito, enfim, Deus é poderoso para tudo. E eu, outro dia, estava pensando, por que será que Deus fez o Adão dormir? E é isso que eu disse para vocês, não está na Bíblia, é um pensamento meu. Eu creio que Deus fez Adão dormir para ele não atrapalhar o trabalhar de Deus, o agir de Deus. Para ele não dar palpite para Deus. Que nós, os seres humanos, nós temos por hábito, muitas vezes, querer dar palpite e muitas vezes atrapalhamos o trabalhar de Deus. Então eu creio que Deus disse assim: Adão, você vai dormir e deixa eu trabalhar por você. E lá no livro do profeta Isaías, no capítulo 64, no versículo de número 4, diz assim para nós: nunca se viu e nem com ouvido se ouviu um Deus além de ti que trabalha para aquele que nele espera. E Deus então agiu, Deus trabalhou por Adão. E quando o Adão acordou, ele viu aquela linda mulher ao seu lado. E eu acredito, Wellington, é um pensamento meu também, que quando ele olhou, que ele acordou e olhou e viu Eva, ele disse: meu Deus, como o Senhor trabalha bem, como o Senhor trabalhou bonito. E da mesma forma, ué, Deus trabalhou por você, te deu uma linda mulher, não chama Eva, mas chama Thaís. Como Deus agiu por você, rapaz, como Deus trabalhou bonito para ti também, viu? Assim como ele trabalhou para o Adão, ele trabalhou para você também. Viu como é bom a gente confiar em Deus, crer em Deus, servir a Deus e deixar Deus agir, deixar Deus trabalhar. E quando Deus trabalha, ele sempre faz o melhor. E é claro, Thaís, que Deus trabalhou para você também, te deu um lindo guri, né? Olha que bonito que ele está aí, ó. Dá uma olhadinha para ele aí. Olha aí, viu? É bonitinho, né? É. Então, foi Deus que trabalhou por você também. E como é bom deixar Deus agir. E agora, é interessante que antes de Deus fazer aqui, vocês viram da leitura bíblica que eu mencionei, que havia os animais, já tinha os animais, e tinha macho e fêmea. E Deus fez com que esses animais viessem até Adão para que ele desse os nomes. Foi Adão que deu o nome aos animais e às aves do céu. E aí Deus viu que Adão estava só. Todos os animais tinham sua companheira, macho e fêmea, tinha o seu casal. O homem estava sozinho. Aí Deus: não é bom que o homem viva só, far-lhe-ei uma adjutora. A palavra adjutora é aquela que quer dizer unido, próximo, auxiliar, está junto, não na frente e não atrás. Existem pessoas que têm um adágio popular, que as pessoas dizem: atrás de um grande homem existe uma grande mulher. Não é assim, não é atrás de um grande homem, é ao lado de um grande homem tem uma grande mulher. Porque a palavra adjutora, na nossa língua portuguesa, ela diz que é unido, próximo, junto, ao lado, auxiliar. E aí o que, que aconteceu? Eles formaram um lindo casal, foram criados perfeito um para o outro. E eu creio também, Thaís e o Wellington, que vocês foram feitos um para o outro. Deus presenteou
Adão e Eva com o casamento, com o matrimônio. E Deus presenteia vocês nesse dia de hoje, também com essa união fabulosa do casamento. O Wellington é um presente de Deus para Thaís. A Thaís é um presente de Deus para o Wellington. E nós cremos que, assim como Adão e Eva formaram um casal perfeito, vocês também formam um casal perfeito. Haja vista que o casamento ele não foi uma conveniência, e tampouco foi criado por qualquer cultura. Não foi uma cultura que criou o casamento. Ele foi instituído por Deus. Foi Deus. Tem pessoas, eu já vi algum... Agora faz muitos anos que eu não ouço, mas há muitos anos atrás a gente ouvia muito. Eu queria descobrir quem inventou o casamento. Quem inventou o casamento foi Deus. Foi Ele que realizou a primeira cerimônia de casamento. Foi Ele. E exatamente o casamento, a união matrimonial de Adão e de Eva. E o casamento, em rápidas palavras, eu quero falar aqui, que ele possui alguns aspectos básicos, e pelo menos três eu quero mencionar aqui. Primeiro, o homem deixa os pais em ato público, como o Wellington está fazendo aqui. Deixa em ato público e promete-se a si mesmo e também a sua esposa a viverem ambos juntos para Deus. Viverem uma vida de matrimônio, de casados. É bem verdade que no casamento, Hélito e Thaís, vocês jamais conseguirão ganhar um certificado, um diploma de conclusão. É uma escola que se entra e que sempre está aprendendo. Aliás, e o casal que não está pronto a aprender um com o outro na sua convivência, pode ter certeza que esse casamento está fadado ao fracasso. Quando alguém acha que já sabe tudo, pode ter certeza que esse casamento está fadado ao fracasso. Porque o casamento é uma escola que se entra, uma faculdade que se entra, onde estamos aprendendo a cada dia da nossa vida. Aprendendo um com o outro. E isto é salutar, isto é maravilhoso. É bom que ambos estejam abertos um para com o outro, em aprender um com o outro. E se isto acontecer, com certeza, esse casamento será uma bênção. O segundo aspecto é que a mulher, o homem e a mulher, eles são unidos, assumindo responsabilidades pelo bem-estar mútuo, amando um ao outro. Isso tem que ser recíproco. Tem que ser verdadeiro. É um compromisso que se assume diante de Deus e diante da sociedade de viver uma vida digna, um para com o outro e ambos para Deus, uma vida dedicada um para o outro e principalmente também dedicada a Deus, é claro. Nós precisamos entender esta grande realidade que o homem e a mulher eles são unidos através do casamento para viver um com o outro e ambos para Deus. A palavra de Deus, a Bíblia Sagrada, ela nos adverte que no capítulo 5, no versículo 28 da carta aos Efésios, que os maridos devem amar a esposa como a si próprio, como o seu próprio corpo. E a Bíblia diz, está escrito, que quem ama a sua mulher ama a si mesmo. E quem é que faz mal a si mesmo? Não se faz. A não ser que a pessoa, mas uma pessoa em sã consciência, ela não vai fazer mal a si mesmo. Então, é bíblico os maridos amar a sua esposa como o Senhor amou a igreja,
como o Senhor amou a igreja. Está escrito também na Bíblia Sagrada, no livro de Cantares, no versículo, no capítulo 8, e o verso 7, eu acho muito lindo esse trecho, esse versículo, que diz assim: as muitas águas não poderiam apagar esse amor, nem os rios afogá-lo, ainda que alguém desse toda a fazenda de sua casa. Por este amor, certamente desprezaria. Ou seja, o dinheiro não compra amor. O dinheiro não compra o amor. O amor é uma dádiva de Deus. É de graça. Aquela música bem antiga, né? É de graça para quem sabe amar. Né? Aquela música é uma grande verdade. Bem antiga, né? Os mais antigos acho que lembram. E por quê? Porque não existe dinheiro que compra o amor. Ele vai comprar a companhia. Ele pode comprar numa companhia. Uma companheira, um companheiro. É isso que pode comprar. Ele pode comprar alguns momentos de felicidade. Mas o amor verdadeiro, ele não é comprado. Ele é doado. Tanto é que a Bíblia Sagrada nos fala que Deus é o próprio amor, é a essência do amor. E ele amou tanto a humanidade que ele deu o seu Filho unigênito para que todo aquele que nele crer não pereça, mas tenha vida eterna. Ou seja, ele não vendeu, ele não emprestou, ele deu. Isso é prova de amor. Então, o amor, ele não é comprado. Não existe dinheiro na face da terra que compre o amor. Não é? Porque ele, ainda que o escritor de Cantares, o sábio Salomão, ele diz: ainda que se alguém me desse toda a sua riqueza por esse amor, de nada adiantaria. Não é? Porque não se vende. Nós vemos aqui nessa descrição que o amor, ele é tão forte, ele é tão forte como a morte. Ele não pode ser destruído pelo tempo, não pode ser comprado, deve ser dado gratuitamente. O amor não tem preço. Nem o rei mais rico da face da terra pode comprar. O amor, ele deve ser aceito como um presente de Deus e compartilhado dentro dos padrões que ele estabeleceu. Aquilo que eu falei, o amor, ele é demonstrado também, não somente por palavras, mas também com atitudes, com gestos. Não adianta a pessoa dizer eu te amo, mas os seus atos, as suas atitudes não correspondem. Não é? O amor, ele precisa ser compartilhado por palavras e por atitudes. É claro, Wellington, que ela vai gostar de ouvir de você: eu te amo. A mulher, ela gosta mais de ouvir essas palavras de eu te amo. O homem também gosta, claro, mas a mulher gosta mais. E eu vou te contar um segredo, só para você, ninguém aqui vai saber. A mulher, ela gosta de ouvir essas palavras, entendeu? Ela é ganha pelo ouvido, pela audição. Né? Então, se quanto mais coisinha boa você falar para ela, melhor vai ser para você, pode ter certeza. Pode escrever o que eu estou te dizendo aqui. Quanto mais coisa boa você dizer para ela, quanto mais elogio você dá para ela, melhor ela vai ser para você. Porque a mulher, ela não vê com o olho, ela vê com o ouvido. Né? Então, você quer ter uma mulher do teu lado, assim, que venha te satisfazer e ser a tua alegria, fale coisa boa para ela. Viu? Mesmo que ela não esteja bonita, cara, ela é bonita. Mas às vezes, você diz: nossa, mas hoje ela está esperta que não está. Né? Não, diga que você está linda. Ela vai gostar. Eu te amo. Viu? Elogie ela. Mesmo que a comida, às vezes, tem meio sem sal, um pouco salgado. Não, está excelente essa tua comida aqui, viu? Barbaridade.
Então, são coisas assim que ganham o coração da esposa, da mulher. E já, Thaís, o homem já não é muito ouvido, não. Ele já é o visual. Ele vê pelo olho mesmo. Viu? O homem, ele vê com o olho mesmo. A mulher vê pelo ouvido. O homem vê com os olhos mesmo. Quanto mais bem arrumado você estiver, melhor vai ser para você. Para ele, né? Então, é assim que funcionam as coisas. Não é? O amor, ele deve ser aceito como um presente de Deus, conforme já disse. Portanto, aceite o amor do seu cônjuge como um presente de Deus e lute para fazer de seu sentimento um reflexo do amor perfeito que vem do próprio Deus. É Deus, como eu disse, é a essência do amor. Ambos tornam-se um na intimidade e no comprometimento de união sexual que são reservados para o casamento. Casamento sólido, ele é assim. Precisa ter o diálogo. O diálogo é muito importante. Tem muitos casamentos aí que estão fadados ao fracasso porque faltou diálogo. Não teve diálogo. Não teve comunicação. Precisa conversar. Precisa sentar com pessoas idôneas, inteligentes e conversar. E o Wellington, quando você errar, porque com certeza você vai errar alguma coisa e tal, e ela dizer que você errou, se você errou, não tenha o orgulho de não pedir perdão para ela. Você não vai perder a sua masculinidade em pedir perdão para ela. Pelo contrário, você vai ganhar pontos com a tua esposa. Se precisar, você diga, meu amor, realmente, você me perdoe. Eu tenho certeza que você vai ganhar muitos pontos com ela. O ato de reconhecer o erro e pedir perdão é muito nobre. Isso chama-se caráter. E isso é importante na vida do homem. É bem verdade que também é você, Thaís. Se errar alguma coisa, ofender, enfim, também. Não deixe as coisas assim. Converse e diz, meu amor, realmente, eu falhei, eu pequei, eu errei aqui. Por favor, você me perdoe. Se vocês fazerem assim, eu tenho certeza que o casamento de vocês vai ser uma bênção. Reconhecer as suas falhas. Reconhecer os seus erros e pedir perdão, isso é essencial numa relação a dois de casamento. O diálogo, a conversa, a sinceridade não pode faltar no casamento. Ser sincero um para com o outro. Conversar alguma coisa, enfim, tal, converse, seja lá o que for, sente, converse, porque o casamento de vocês será uma bênção, sem dúvida nenhuma. Que Deus abençoe. É claro que você vai ver no decorrer dos anos que a Thaís, ela tem defeito. Ela não é essa princesa que você está vendo aí do teu lado. Aí, né? E vice-versa. Você vai ver no decorrer dos dias, do casamento, dos anos, enfim, que o Hélio também tem os seus defeitos. Não é esse príncipe que você está vendo aí. Ele tem defeitos. Nós somos humanos, seres humanos, e temos. Mas o que é que deve se fazer? É conversar, aquilo que eu disse. O diálogo, a conversa, é que vai ajeitando. Eu acho fantástico a união, eu acho fabuloso o casamento. Porque são duas pessoas diferentes, criadas em lares diferentes, educação diferente, costume diferente, haja vista que a Thaís é lá do Rio Grande do Sul, tem seus costumes diferentes, o Hélio é aqui, né, de Canelinha, tem os seus costumes diferentes, então isso é fabuloso, que se encontraram, se uniram e estão aqui e resolveram casar, e é interessante, pessoas de hábitos diferentes, costumes diferentes, às vezes até cultura diferente, mas se unem no casamento, para viver a vida toda. Para viver a vida toda. Até que a morte os separe. E isso é fantástico.
Isso é maravilhoso. Por isso que o casamento precisa de acertos. Durante a sua trajetória, ele precisa de conversa, de diálogo, de conversação, para que haja o alinhamento, para que esse casamento realmente seja um casamento até que a morte os separe. Então, eu acho lindo e maravilhoso. Eu quero começar aqui falando, citando um versículo bíblico, está em Gênesis, capítulo 2, versículo 24. Portanto, deixará o homem a seu pai e sua mãe, e unir-se-á a sua mulher, e serão uma só carne. Mas sabemos que não é só sair de casa dos nossos pais. Temos que saber com quem estamos nos casando, temos que saber com quem estamos planejando o resto da vida. E isso nos faz parar para pensar, faz parar para analisar. E quando me deparei com você na igreja, desde a primeira palavra que trocamos, ou mensagem, ou quando convidei você para sair e seus pais não deixaram, porque não me conhecia, ali eu vi que você já era diferente, já veio de uma criação diferente. Quando fui conhecer sua família, e quando chegou naquela conversa que seus pais falaram que ou é ou não é, dali tomamos a decisão de começar esse namoro. Daquele momento em diante, fomos nos apegando cada vez mais. Foram tantas barreiras, tantas provações, até chegar nesse momento. Mas nós entramos nesse relacionamento porque acreditamos no amor e confiamos no nosso futuro juntos. Independente do que acontecer, vamos estar juntos e nos dando o máximo um para o outro. Hoje vamos nos tornar uma só carne. Fosse um presente de Deus para mim, e agora vamos caminhar juntos na vida. Os meus dias serão repletos de alegria ao teu lado. Diante de Deus e de todos os nossos entes queridos que hoje partilham conosco esse dia, prometo te amar, prometo ser seu amigo, seu companheiro, dividindo contigo esperanças e sonhos e fazendo de ti e de nós a minha prioridade. E para finalizar, meus votos, quero deixar dois versículos bíblicos. O Senhor nos guiará continuamente e fartará as nossas almas em lugares secos. Fortificará os nossos ossos e seremos como um jardim regado e como um manancial cujo águas nunca faltam. O Senhor para sempre é testemunha entre nós e entre os nossos descendentes. Amém. Depois de uma semana tão difícil, com tantas perdas e choros, graças a Deus estamos todos aqui. Sempre sonhei em encontrar alguém especial com quem eu pudesse dividir todos os meus sonhos. E adivinha, Deus me presenteou você. Um guri simpático, carinhoso, dedicado, que agrada a todos sem nenhum esforço. E agora, olhando para ti diante de Deus, tenho a certeza que eu fiz a melhor escolha da minha vida, me casar com você. Prometo te respeitar e te fazer feliz todos os dias das nossas vidas. Deus já tem sido tão maravilhoso com a gente e feito coisas muito maiores do que nós planejamos. Obrigada por tudo que tu faz por nós. Eu te amo muito. Pode dar uma salva de palmas para eles? Wellington, você está disposto a prometer diante de Deus e dessas testemunhas, assim como já prometeste perante as autoridades civis, que você toma essa jovem, Thaís, por tua legítima esposa, para viver com ela, segundo foi ordenado por Deus no santo estado do matrimônio? Sim. Thaís, tu
Tu estás disposta a prometer diante de Deus, das testemunhas aqui presentes, assim como você já prometeu às autoridades civis que tomas a este jovem Wellington por teu legítimo esposo para viver com ele, segundo foi ordenado por Deus no santo estado do matrimônio? Sim. Diante do sim deles, nós vamos pedir que entre as alianças. Aqui está esse par de anel que nós chamamos de aliança. Esse aqui é um símbolo da aliança que esses dois jovens fizeram nos seus corações. E agora então eles estão demonstrando publicamente através deste par de anel que eles vão colocar no dedo anular da mão esquerda, como casados. É o símbolo de quem olhar e ver esse anel no dedo anular da mão deles vai dizer, são casados. A aliança que eles fizeram diante de Deus e diante deles está demonstrado nesse par de anéis que tem uma quantia, que é uma quantidade de ouro que simboliza a pureza. E se nós for procurar aqui o fim, nós não vamos encontrar. E assim que seja também o casamento de vocês. Que só realmente a morte venha separar. Nós vamos orar por essas alianças, para que Deus venha abençoá-los. Pai Celestial, aqui, Senhor, está esse par de anel, de alianças, que eles vão colocar agora mesmo, no dedo anular da mão esquerda. E eu venho pedir a tua bênção, que o Senhor venha abençoar esses anéis. Esses anéis são abençoados pelo Senhor, para que esta união seja abençoada. Nós estamos abençoando. Mãos estão estendidas aqui, Senhor, para abençoar esse par de alianças e assim demonstrando essa aliança que eles fizeram entre eles no seu coração. Nós pedimos ao Pai, em nome de Jesus, amém e amém. Eu, Wellington, coloco esta aliança em seu dedo, com penhor e símbolo puro do meu imutável amor. Prometo te amar, te honrar, te consolar e te conservar, tanto na saúde como na enfermidade. Tanto na pobreza como na riqueza. Tanto na prosperidade como em seus sentimentos. Enquanto eu viver, eu prometo me conservar somente seu. E o teu Deus é o meu Deus. E o teu povo é o meu povo. Eu, Thaís, coloco essa aliança em seu dedo com penhor e símbolo puro do meu imutável amor. Prometo te amar,
te honrar, te conservar, te consolar, tanto na saúde quanto na enfermidade, tanto na riqueza como na pobreza, tanto na prosperidade quanto nos seus sofrimentos. Enquanto eu viver, prometo me conservar somente sua. E o teu Deus é o meu Deus. E o teu povo é o meu. Querido Elton, do mundo inteiro te escolhi. E sei que eu fiz uma das melhores escolhas da minha vida. Quê? Só agora os meus sonhos não precisam. Tornam-se realidade. Pois você veio. Você me buscou. Para que fosse sua amada noiva. Com seu carinho. E com seu amor. Você me conquistou. E pela minha vida. Você sim. Querida Thaís, você é a mais linda entre as jovens. Você é a escolhida da minha vida. E se todos esses encantos jovens que contemplam tão carinhosamente hoje tivessem que se modificar amanhã, por mais que a sua beleza viesse a desaparecer, assim serás a minha amada, como és nesse instante. Amém. Voltados para ti, Senhor. Voltados para ti, Senhor. Fazemos esta petição. Fazemos esta petição. Abençoa nossa união. Abençoa nossa união. Sê conosco. Sê conosco. Habita em nosso lar. Habita em nosso lar. De ti queremos sempre depender. De ti queremos sempre depender. Nós somos teus. Nós somos teus. Abençoa. Abençoa. A nossa união. A nossa união. A nossa casa. A nossa casa. A nossa família que hoje se inicia. A nossa família que hoje se inicia. Com as tuas bênçãos. Com as tuas bênçãos. Queremos sempre. Queremos sempre. Depender. Depender. Te agradecemos. Te agradecemos. Nesse dia. Nesse dia. Nesse momento. Por esse momento. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Amém. Amém. Por intermédio de Wellington, por intermédio de Thaís, essas duas famílias, a família Mendonça e a família Souza, também estão se unindo. E nós queremos fazer uma oração, abençoando essas duas famílias, que por intermédio desse casal de jovens, também estão se unindo. Que ele seja uma bênção, as duas famílias sejam unidas e sejam uma bênção para o reino de Deus. Se vocês puderem estender as mãos aqui para frente, por gentileza, para abençoar essa família, essas famílias. Pai, em o nome de Jesus, nós estamos pedindo a tua bênção, Senhor, sobre essas duas famílias, família Mendonça e a família Souza, que ora também se une por intermédio desse enlace matrimonial de Wellington e de Thaís. Eu peço a tua bênção sobre essas famílias, que eles sejam unidos e sejam bênção e produzam frutos para o teu reino, e que o nome do Senhor seja glorificado por intermédio das vidas deles. Nós abençoamos, ó Pai, esta união e entregamos tudo nas tuas mãos, e que o teu nome seja glorificado. Amém e amém. Visto como esses jovens, Wellington e Thaís, diante de Deus,
das testemunhas deram e empenharam a sua fé e palavra um ao outro. Eu, ministro do Evangelho, os declaro marido e mulher, casados e muito bem casados, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Portanto, o que Deus ajuntou, não separe o homem. Coisa linda. Mais, quase os fatores. Mais uma vez. Não deu tempo lá. Agora deu, agora sim. Vocês acabaram de dar os primeiros passos como casados. E eu creio que esses primeiros passos que vocês acabaram de dar é o início de uma linda carreira na vida de vocês. É bem verdade que no decorrer da vida de vocês, nessa caminhada que vocês iniciaram a dois, barreiras vocês vão encontrar, algumas pedras no caminho. Mas o sorriso, a alegria de vocês, com certeza fará com que vocês enfrentem tudo e todos em busca da felicidade de vocês. Nem todos os dias vai ter gente para aplaudir vocês. Quem sabe até alguns dos que estão aqui criticarão. Mas não importa. O importante é vocês. E o importante é que Deus uniu vocês. E que essa caminhada seja o início de uma longa jornada. E que a morte, somente a morte veio separar. E eu não tenho dúvidas que dessa linda união nascerão os filhos lindos como vocês. E formarão uma linda família. Parabéns! Que Deus abençoe! Aqui está meu presente. A Bíblia. A Bíblia Sagrada. A infalível palavra de Deus. Aqui tem o conselho para todos os problemas da vida. Quando tiverem dúvidas, dificuldades, leiam a palavra, estude a palavra. E com certeza, se vocês seguirem o que está escrito aqui, o casamento de vocês vai ser muito lindo. Vai ser um casamento feliz. Eu escrevi aqui o Salmo de número 119, o verso 105. Lâmpada para meus pés é a tua palavra e luz para o meu caminho. Que Deus abençoe. Felicidade. Parabéns. Pode aplaudir, que Deus abençoe.
pedimos a atenção de todos vocês. Convidamos a ficarem em pé, então, para que possamos recepcionar os noivos, certo? We were
go back in time. Let's go back in time.